Se cê quer recaída, parabéns você vai ter. Mas eu não te prometo nada além da noite de prazer. Não vou confrontar meus instintos, já que eles são tão carnais. Mas eu espero que essas situações não virem normais. E eu te busco à meia-noite, e depois disso a gente foge pra algum lugar que ninguém vai nos encontrar. E depois disso a gente fode. Vamos fazer dessa última noite viver como se o amanhã não fosse chegar então.